vez, un par de días, varias noches y unos días que se han vuelto soledad. Y mi piel tatuada de recuerdos con la marca de tu cuerpo impidiéndome olvidar todas las palabras prometidas, todo este deseo de soñar, toda la pasión de esos momentos que te han confundido mi verdad. No tienen sentidos las disculpas, la verdad tan solo es una y no se puede cambiar. Este amor no vive de prejuicios, para ti el amor es vicio, para mí es todo dar. Sin comparaciones ni pasados, con un sentimiento y nada más. Con la calidez de esos momentos que te han confundido mi verdad. Você é a mulher mais baixa que eu já conheci na minha vida. E agora sai daqui ou eu faço você sair com a segurança. Sai, Viviana. E eu não quero repetir, hein? Saia! Você não pode me tratar assim. Ou me dá todo o dinheiro que eu preciso, ou eu vou e conto tudo. E você acha que esse rapaz, bem, que o Tilito quer estudar? Sim. Pode deixar isso comigo. E quando o Tilito for um homem educado, eu direi ao Carlos Alfredo: olha, aqui está o nosso filho. Vocês são um casal, um par. É um problema de ambos. Creio que, por isso, você deve falar com Abigail, ouvir a opinião dela e, enfim, ver o que ela tem a dizer a esse respeito. Olá, Carlota! Ai, Blanca, que bom que você veio. Eu estava morta de chateação. Verdade? Doutor! Ué, mas que doutor, doutor? É esse? Carlota, te apresento o novo doutor do hospital. O doutor Joaquim de la Torre Martínez e Martínez. Nossa, mas ele tem mais nomes do que um príncipe. Sim, e te participo que já somos noivos. Que isso, que isso? Desde quando? Desde há pouco atrás, quando o conheci no elevador. E nos apaixonamos. Ah, e demos uns beijinhos no corredor. Oh, mas olha que descarada. Nossa, mas esse doutor é muito jovem para você. Podia ser seu filho. Estão rindo do quê, hein? Ai, Tilito, eu não posso acreditar. Você parece outro, parece um manequim saído da loja. Gostou, mamãe? Ai, meu amor, tá lindo. Olha, toda essa roupa foi a dona Abigail que me deu. E tem muito mais em casa. Ai, eu não posso acreditar. Como você está bonito. Ah, oh, meu Deus, meu filho. Ah, meu galã. Olha, Sheila, é o melhor que tem. Atenção, que eu trago a notícia do ano. Ai, mas que estranho. Não, Sheila, essa é muito boa. É uma super fofoca. E quando vocês ficarem sabendo, vão cair durinhos. Maruca, quando é que não é Natal em dezembro? Ah, queridinho, bem que você gosta de uma fofoca. Que gosta, gosta. Tá bem, Maruca, conta. Bom, trata-se do afilhado de vocês. O Tilito se envolveu com uma magnata americana. Olha, ela é dona de não sei quantas casas, de terras, bom, de um monte de coisa. Ai, Maruca, você sonhou por demais da conta esta noite, não? Não, senhor, eu não sonhei por demais da conta, não. Eu vi com os meus próprios olhos. Ela comprou um montão de roupas e parece que vai lhe dar um carro e um sítio no interior. E sabe o que mais? Ah, meu filho, vai levar para o exterior. Que escândalo mesmo. Nossa, mãe, que escândalo. Isso não é verdade, Maruca. De onde você tirou isso, menina? Eu não
não tirei de parte alguma, meu anjo. Sabe quem me contou? A própria Blanca. E sabe o que me disse também? Que a magnata pensa em levá-lo para Hollywood para fazer um filme com uma tal lá de Cher e uma tal de John Collins. Não. Um momentinho. Isso que você está contando não é verdade. Isso é um verdadeiro disparate. Ah, que disparate o quê, rapaz? Eu estou te contando como a Blanca me contou. Não acrescentei nenhuma virgulinha, tá bom? Chelito se vendeu a essa multimilionária mesmo. Que escândalo! Eu não acredito nisso que me diz, Maruca. Se fosse verdade, eu saberia. A Carlota teria me contado, menina. A Carlota não sabe, amorzinho, mas eu sim. E acontece que essa mulher é casada. E o marido parece que é ciumentíssimo, menina. E não querem que ninguém saiba. Imagine que até ameaçou o Chelito de morte. Portanto, eu deixo vocês com a fofoca. Se querem acreditar, que acreditem. Azar seu, meu benzinho. Mas pra mim, isto é um verdadeiro escândalo. Meu isso Deus. Não pode ser verdade. Eu tenho que verificar se isso é verdade, e agora mesmo. O que foi, meu amor? Eu preciso falar com você sobre um assunto muito delicado, Abigail. Sim, diga. É sobre nossa filha, Mariana. O que tem ela? Eu não posso acreditar. Abigail Viviana apareceu novamente em nossas vidas e... está me extorquindo para que eu lhe dê dinheiro em troca do... do segredo da adoção da nossa filha. Faz muito tempo que eu sabia que Viviana estava perto de nós. Carlos Alfredo, você tem que fazer alguma coisa para que essa mulher não se aproxime de Mariana e não diga que é adotada. Eu acho que deveríamos falar com ela e tentar... Não, escuta. A Viviana pode nos chantagear a vida toda se ela tiver vontade. Carlos Alfredo, você tem que fazer alguma coisa para que essa mulher desapareça das nossas vidas para sempre. O seu pai me deu uma ideia até que bastante lógica e bastante aceitável. Vou fazer com que essa mulher assine um documento onde tudo fica quitado. E se voltar a nos incomodar, estaremos no nosso direito para denunciá-la. Sim, meu amor. Faça isso. Eu não quero que a Mariana passe por todo o horror que eu passei. Eu não quero que minha filha sofra. Sim, Carlos Alfredo. Nós temos que falar com a Mariana, mas com todo cuidado. Com todo o amor que nós sentimos por ela. Mas não agora, meu amor. Nós temos que procurar um melhor momento. Está bem. Mas uma coisa sim nós temos que fazer já. Que é proteger a nossa filha da Viviana. Se essa mulher chegar a lhe dizer a verdade, vai ser o fim da nossa filha. E isso temos que evitar a todo custo. Quanto ela lhe pediu? 500.000, Abigail. É uma canalha. Bom, mas temos que dar a ela, porque nós não podemos ter essa sombra para sempre em nossas vidas. É. Acho que temos que sair disso de uma vez por todas, Abigail. E o melhor é entregarmos o dinheiro que ela pediu. Eu acho que no cofre temos esse dinheiro. Vá buscar. O que foi, meu amor? O que foi? Você está pálida? Sente-se, por favor. Sente-se. Eu mesmo vou buscar o dinheiro. Não. Eu pego. Eu já me sinto melhor. Abigail, aproveite e fale com todos os empregados da casa. Eu não quero que Mariana, sob circunstância alguma, atenda o telefone e muito menos saia sozinha. Eu não quero que ela saia sozinha, entendeu? Sim.
1, 2. Pastora, entra. Entra e fecha a porta. Abigail, você ficou louca. O que está fazendo? Ajude-me a contar todo esse dinheiro, pastora, por favor. Abigail, Carlos Alfredo vai descobrir. Eu espero que não, pastora. O Carlos Alfredo precisa de 500.000 e me mandou pegar. Ah, mas aqui não tem toda essa quantia. Você gastou demais. E Carlos Alfredo vai ficar sabendo que estou gastando dinheiro. Ajude-me a contar. Ah, eu espero que dê. Sim, espero que sim. Senão o Carlos Alfredo vai descobrir tudo sobre o Tielito. Me digam se é ou não é um escândalo o que eu estou dizendo. O Tielito é amante de uma milionária gringa. E olha que ainda por cima é uma velha de 80 anos que está apaixonadíssima por ele. Imaginem! Não, e não é só isso. Sabendo a maior, a velha quer comprar para ele uma mansão em Acapulco e quer comprar uma lancha, um avião, para ir nos fins de semana para Aruba e Curaçao, porque me parece que a velha tem uma porção de cassinos por lá. Ah, e sabe o que mais? Acontece que esse Tielito é um explorador sem vergonha. E a grande Carlota é uma alcoviteira que não sabe educar o seu filho. Mas é claro, o que ela quer é viver no bem bom, minha filha, no bem bom. Ainda bem que te encontrei, fofoqueira, mentirosa, língua de trapo. Venha já aqui. Eu fiquei sabendo na venda do João que estava espalhando uma fofoca. Baleia você. Eu não tenho medo de você. Esse Tielito não presta, não presta! Ah. Ai. Ah, você pensa que eu tenho medo de você? Sua fofoqueira! Mentirosa! Ai, que mulher imbecil! Eu não aguento essa mulher! Ai, mas tudo que eu tô falando é a pura verdade, meu bem! Eu juro que é a verdade! Ah, eu ia esquecendo! A velha, sabe da maior, vai comprar um zoológico pra ele brincar com os bichinhos! Está completo, pastor. Não falta nada para o 500.000. Ai, que susto que eu passei. Passou? Passamos. E espero que isto sirva de lição, Abigail. Carlos Alfredo esteve a ponto de descobrir. Coitadinha. Ficou vazio. Bom, passamos pela primeira prova. A primeira? Abigail, você vai continuar com esse ritmo de gastos? O ritmo de gastos será ditado pelas necessidades do meu filho. Eu não vou economizar em nada. E se Carlos Alfredo, por acaso, diz... Ah, pastora, vou fazer o que for necessário. Sabe de outra coisa, pastora? Não. O que é que você está pensando agora? Uma boa ideia. Vou vender minhas joias. Carlos Alfredo, a senhorita Viviana Lopes está aí e quer falar com você. Mande-a entrar imediatamente. Sim. Oi. Sua secretária é muito mal educada. Nem me ofereceu café. Bom, espero que você já tenha 500.000. Eu não tenho muito tempo. E o látigo está me esperando. Não haverá nenhum trato, nem verá um único centavo até que assinem isso aqui. Assinar o quê? Você está louco, cara? Látigo e eu não assinaremos nada. Então não haverá dinheiro.
Então diremos para sua filha que... Então serei eu que direi a verdade a Mariana se vocês não aceitarem minhas condições. Bom, deixa eu ver o que diz esse papelzinho. Você está louco, cara? Se Látigo e eu assinarmos isso, ficaremos nas suas mãos. Poderá pôr a gente na cadeia quando você quiser. Sim. É o que farei se voltarem a me extorquir. Olha, fica sabendo que... Quero que vocês dois saibam, Viviana, que eu vou lhes dar uma oportunidade até às 3 da tarde. Tome. Aqui está para levar para o seu amiguinho. Tem tempo para pensar. Acho que o suficiente, eu diria. Agora, se não assinarem isso até às 3 da tarde, então são vocês que vão perder. Estarei esperando aqui com um tabelião e 2 testemunhas. Se não vierem, simplesmente serei eu a falar com minha filha. Mentira. Você não fará isso. Estou certa que o que você mais deseja no mundo é que sua filha não saiba da verdade. Bom, eu estou dando a oportunidade. Só há uma maneira de você saber o que é que eu vou fazer. Se não vier, eu falarei com a Mariana. Bom, eu tenho que consultar o meu marido, o Látigo. Talvez ele não queira assinar. Muito bem. De qualquer modo, aqui está uma cópia. Para você mostrar para o amiguinho. Lembre-se, Viviana. Às 3 da tarde. E agora pode ir. Olha, se não assinar esse documento, vai perder a oportunidade de ver muito dinheiro junto. Dinheiro que jamais, jamais poderia ganhar. E posso te garantir, Viviana, que 500.000 é muito dinheiro. Então está bem. Não me torture falando nisso. Talvez a gente não venha. É claro que virão. Tenho certeza que virão. Ah, Matilde, já escolhi o apartamento. É lindo. Tielito vai ficar muito contente com a surpresa. E quando você pensa em contar para ele? Só quando estiver tudo arrumado. Por isso quero que me dê o nome de um bom decorador. Você conhece vários, não é? Claro, Abigail. O que decorou a minha casa pode muito bem te ajudar. Ele é perfeito. Tem uns detalhes finíssimos. Acho que você vai adorar. Bom, então me dá o telefone que eu vou ligar. Eu quero contratá-lo. Tá, eu acho que eu tenho aqui. Espera. Deixa eu ver. Tem que estar aqui. Sim, olha. Está aqui. Telefone de manhã. Bem cedo. Ah, perfeito. Será uma linda surpresa. Que alegria te ver assim, Abigail, tão contente, tão radiante, tão cheia de vida. Sabe, isso me lembra os tempos do São Lázaro. É, Matilde, eu me sinto mais jovem, com mais força, cheia de esperança. Encontrar o meu filho apagou muitas dores, muitas incertezas. Não sabe como eu fico feliz, até comemoro. E eu já vou indo. Obrigada, Abigail. Aliás, quando vão jantar lá em casa, hein? Bom, dá um beijo na Mariana e outro no Carlos Alfredo. Tchau, Matilde. Tchau. A gente se vê, viu? Ah, claro. Eu vou te acompanhar. Não precisa. Tchau. Tchau, tchau, querida. E aí, por que demorou tanto? O sujeito bancou difícil? Difícil? Difícil é pouco. Esse Carlos Alfredo é um caloteiro, Látigo. E o cheque? O que é isso aqui agora?
Ele me disse que se não assinássemos esse papel, não nos daria o dinheiro. Como é que é? Uhum. Leia. Leia para saber. Mas isso é uma declaração assinada de que estamos chantageando ele. Puxa, com esse papel ele pode nos colocar na cadeia por pelo menos 10 anos. Uhum. E me disse que só nos dará o 500.000 se assinarmos o papel. Pois, do contrário, perderemos o dinheiro. Porque ele mesmo vai dizer para a filha toda a verdade. Sabe o que ele me disse também? Que não nos mandará para a cadeia, mas só se assinarmos o papel. Desgraçado. Ele acha que somos imbecis, é? Temos que assinar. Ou perderemos o dinheiro, Látigo. Temos que pensar bem se assinamos este papel ou não assinamos. Então vamos perder o dinheiro. Além do mais, com este papel a gente está nas mãos dele, garota. Ele disse que esperava a gente até às 3 da tarde no escritório. Portanto, Látigo, nós temos pouco tempo para tomar uma decisão. Temos que pensar muito bem no que nos convém. Embora 500.000 valha a pena, teríamos uma vida e tanto. Nada de vida e tanto, Látigo. Esta seria a última vez que Carlos Alfredo nos daria dinheiro. Ouviu? Portanto, vamos ter que saber investir. Sabe, aqui perto da pensão, estão construindo os edifícios que têm os locais comerciais fabulosos. Se pegarmos esse 500.000, poderemos montar uma cafeteria num desses locais. Falta só 1 hora. Com certeza essa gentinha não vai aparecer. Com certeza o Látigo não quis assinar. Alô? Balbina, por favor, chame a Abigail. Alô? Alô, Abigail? Eles ainda não vieram. Não sei, não sei. Acho que o melhor é a gente falar de vez com a Mariana. Não, Carlos Alfredo, por favor, espere. Aqueles dois sem vergonha não vão deixar de cobrar esse dinheiro. E essa história tem que terminar de uma vez. Do contrário, nunca vão deixar de ser uma ameaça para nós e para nossa filha. Está bem, Abigail, eu vou esperar. Esperarei mais 2 horas. Se não aparecerem, então falaremos com a Mariana. Está bem. Eu digo isso porque eu quero melhor para Mariana. Não quero que ela sofra como eu. Tudo bem. Então a gente se fala depois. Agora vou esperar essas gentinhas. Se eles não vierem, por favor, tente me entender, Abigail. Por enquanto, não deixe que a Mariana saia, sim? E que não atenda o telefone, por favor. Acabou o nosso tempo, Látigo. Já são 3 da tarde. O que fazemos? Vamos e assinamos ou perdemos esse dinheiro? Ou então a gente pode se vingar e contamos toda a verdade para a filha de Abigail e Carlos Alfredo. Vamos. Eu não vou perder todo esse dinheiro. Quando sair daquele prédio, nós vamos ser ricos. Vamos até lá. Será que eles chegaram? Dona Abigail. Eu não quero nada, Balbina. Obrigada. Mas eu preciso lhe dizer uma coisa. Dona Abigail, eu estou...
Eu estou muito envergonhada com a minha sobrinha Viviana. Ela é uma sem vergonha. Nem sabe o que a mãe dela sofre com ela. Eu sei o que a Viviana está fazendo com vocês agora. Não estou entendendo, Balbina. Deve estar havendo uma confusão. Já faz tempo que nós não sabemos dela. Eu escutei, dona Abigail. Eu escutei o senhor Carlos Alfredo conversando com o seu Guilherme. Entendo. Como essa menina se atreveu a chantageá-los assim? Ela não presta, ela é ruim, dona Abigail. E eu sou a culpada de tudo, porque eu é que não, a trouxe para cá. Calma, Balbina, calma. Não se pode fazer nada. Ai, dona Abigail, a senhora não vai dizer para Marianinha. Ela não deve saber a verdade. Jamais lhe conte, pobrezinha. Eu sofreria muito. Bom, algum dia vamos ter que lhe contar. Ela tem que saber que não é nossa filha. Mas eu não vou permitir que seja a Viviana quem vai lhe contar. Você pode me ajudar nisso, Balbina. Cuide da Mariana. Afaste-a de sua sobrinha. Claro, dona Abigail. Pronto. Trago o café, Carlos Alfredo. Não, obrigado, Bárbara. A senhorita Lopes e aquele amigo grosseiro não ligaram? Não, não. Eu sinto muito, senhor Ruiz, mas já são 3:15. Eu não posso esperar mais. Tenho outros negócios pendentes. Está bem, eu compreendo perfeitamente. Além do mais, como podemos ver, não creio que esses dois venham. De qualquer maneira, muito obrigado. Foi um prazer. Oi. Ai, desculpem o atraso. Carlos, eu apresento o meu empresário, Látigo. Aí, tudo bem? Não seja imbecil, por favor. Senhor Tabelião, por favor, o documento. Assine aqui. Nossa, que caneta incrível. Chega, já passou dos limites. A senhora como testemunha. Obrigado. Obrigada. É tudo, senhores. O original é para o senhor Ruiz. Eu fico com uma cópia. Boa tarde. Aí está o seu dinheiro. Agora assumam. Foi um prazer fazer negócio com o senhor, senhor Ruiz. Saiam daqui. Sumam e não votem nunca mais. Fique tranquilo, tranquilo. Agora vamos ser um rapaz e uma moça muito trabalhadores. Assim espero. Porque com esse documento eu os mando para a cadeia quando eu quiser. Tchau. Tchau, linda. Tá bom, Matilde. Sim, o orçamento me parece lógico.
Do jeito que está tudo tão caro, está bem. A gente se fala depois. Tchau. Olha aqui, pastora. O orçamento. O que você acha? Abigail, isso é muito caro. Ah, não. O preço está bom. Eu já estive verificando por aí. Afinal, o que eu quero é que fique bom. Eu me encarrego do dinheiro. E o que você vai fazer? Pastora, tenho pensado em vender o colar que o Carlos Alfredo me deu no nosso 5º aniversário de casamento. O quê? Abigail, isso é uma loucura. Não. Esse colar não vale nada comparado com o que significa ver o meu filho bem. Abigail, você está brincando com o fogo e vai se queimar. Não seja ave de mau agouro, pastora. Eu também tenho que falar com Carlos Alfredo sobre o julgamento do Tielito. Se condenarem o meu filho, eu morro. Aonde você vai? Eu estou indo falar com Carlota. Tchau. Está mais tranquilo, Carlos Alfredo? Claro que sim, Bárbara. Como não estaria? Aqueles indecentes estavam me extorquindo com o que eu tenho de mais precioso na minha vida. Minha filha Mariana. Bom, agora já passou. Não pense mais nisso. Tem razão. Acontece que eu não posso evitar sentir esse mal-estar, essa pressão. É, e não é para menos, Carlos Alfredo. Essas pessoas têm um jeito horrível. Eu acho que são capazes de fazer e dizer qualquer monstruosidade. Sim. E o pior é que eu me sinto culpado, Bárbara. Permiti que Viviana soubesse de muitas coisas que não tinha que saber. Conhecem muitos detalhes de minha vida e podem utilizá-los contra mim. Carlos Alfredo, eu acho que é melhor você não baixar a guarda contra eles. Não se preocupe, Bárbara. Com esse documento que assinaram, eles estão na minha mão. Pode ser muito perigoso para eles. Sim, mas nunca se sabe, não? Isso também é verdade, Bárbara. Carlos Alfredo, eu não queria lhe causar mais preocupações, mas nunca se deve confiar nesses indivíduos. Tenha cuidado. Podem estar preparando algo bem feio. Temos que comprar um carro, gatinha. Não gosta dessa maravilha? Nada de carros, Látigo. Primeiro temos que comprar um apartamento. Depois montar a cafeteria. Temos que aprender a viver honestamente. Que nada. É melhor comprar o carro. Olha só por dentro. Uma maravilha. Olha aí, nós vamos comprar esse carro agora mesmo. E à vista. Claro. Você quer sair pelas ruas para que todo mundo te veja com o carro. Pois esqueça isso. Primeiro compramos o apartamento, depois a cafeteria. E se sobrar, então compramos o carro. Mas, gatinha... Esqueça, Látigo, esqueça disso. Olha, vamos pensar melhor, meu amor. Um carro é muito importante. Pare, esquece, vamos embora. O doce estava delicioso. Adorei a pitadinha de limão que você pôs. Eu fiz ontem à noite e pensei, eu vou levar um prato para a Carlota. Sabe por quê? Ela vai engordar demais. Oh, meu amor, escuta, a comida do hospital é horrorosa. Boa tarde. Olá, dona Abigail. Como vai? Que surpresa vê-la por aqui. Olha, essa é a Blanca, é a nossa vizinha. Mas, na verdade, é como se fosse da família. É muito prazer, Abigail. Sim, muito prazer. Branca Cabreira, às suas ordens. O Tielito fala muito da senhora. Bem, é claro. Que coincidência. Também falou muito para mim, mas sabe que... Não sei, eu imaginava que a senhora fosse mais velha, mas é bastante jovem. Bom, eu já tenho alguns anos. E você como se sente, Carlota? Ah, aqui. Estou cansada de ficar neste hospital. Tenho vontade de levantar dessa cama. Mas é preferível que fique mais uns dias aqui. Assim, quando você sair, estará saudável, totalmente restabelecida. É, estou tão agradecida.
Além do mais, a senhora deixou meu filho tão alinhado. Obrigada. Mas isso não é nada. É minha obrigação. Perdão. Sua obrigação? Bom, é que eu... É porque ela é uma santa. Ela tem um coração imenso, grande, cheio de surpresas. E, embora minha mãe e eu tenhamos dó do quanto ela gasta com a gente, eu sei que ela faz isso com todo o prazer. E então, Tielito, você tem que ser eternamente grato a esta senhora. E estou, mamãe. E tem que gostar muito dela. É só isso que eu quero. Que goste de mim. Que tenha carinho por mim. Que me queira como se eu fosse sua mãe verdadeira. O que mais desejo é que goste de mim como se fosse sua mãe verdadeira. Bem, como eu poderia não gostar, dona Abigail? Olha, a senhora é a pessoa mais bonita, mais generosa que eu conheci em toda a minha vida. E você é o mais bonito, o mais importante que finalmente eu encontrei. Dona Abigail, eu quero lhe dizer uma coisa. Que Tielito e eu seremos eternamente agradecidos. E que, apesar de sermos pessoas pobres, nós temos memória. Agora quero que você venha comigo, porque eu tenho uma surpresa para você. Quero dizer, uma surpresa para vocês. É pena que a dona Carlota não possa nos acompanhar. Não faz mal, podem ir, não faz mal. Toda surpresa é boa e eu posso comemorar daqui. Então vamos. Até logo, mãe. Até logo, dona Blanca. Até logo. Até logo, dona Carlota. Até logo. Ai, Blanca, não é uma santa? Bom, santa eu não sei. Mas parece que essa mulher sofreu muito na vida. Ela é uma bênção do céu. Puxa, eu acho que cometi um erro ao julgá-la mal. Eu acho. É porque você sempre procura pelo em ovo. É que eu não sei, menina, não sei. Olha, essa senhora é boa, boa de verdade. É dessa gente que dá, e não da boca para fora como muitos, mas com atos, com verdades. Tomara que seja como você diz, que seja assim como você diz. Eu ainda acho que a primeira coisa que temos que fazer é comprar daquele carro. Ai, não enche, látigo. Olha, o essencial nesse momento é nos mudarmos para um lugar melhor. Abrir a cafeteria, que é disso que vamos viver. Esqueça dos carros. Olha aí, você tem que aprender a fazer tudo o que eu mando, entendeu? Ai, mas me compreende, látigo. Olha, eu te prometo que com o primeiro dinheiro que tirarmos dessa cafeteria, vamos e compramos esse carro. Ou o que você quiser, o que quiser. Acredite, vai, é verdade, eu estou dizendo a verdade, acredita. Meu Deus! O que é que foi agora? A maleta com 500 mil? Látigo, nós a perdemos, perdemos! Como perdemos? Você perdeu. Onde deixou a maleta? Não sei, não sei! Pois trate de lembrar, pense. Eu não sei. Como é que eu vou me lembrar de todos os lugares onde estivemos? Tá, calma, calma. Tente pensar onde é que você deixou. Lembre-se que aquela maleta é o nosso futuro, mulher. Ai, não sei. Ai, eu já lembrei, Látigo. Onde? Na loja de carros. Em cima do teto do carro que você queria comprar, Látigo. Perdemos. Então lá. Vem, anda, corre. Temos que pegar a maleta, tá. Anda. Espera, espera. Mas você não gosta? Não, não é isso, senhora. É que eu não encontro palavras para dizer. Ele é lindo demais. Venha. Venha dar uma olhada aqui. Tem mais quartos. Ah, senhora. Sabe, eu não sei. Ele é assim como a senhora. É muito bonito, luminoso. Então, você gosta? Bastante. É seu. Quero que você e a Carlota venham morar aqui. Ah, nós morarmos aqui, senhora? Não, eu não posso aceitar isso, senhora. Sabe,
Sabe o que é andar por esses tapetes com móveis finos assim? Telefone, abajur... Não, senhora, isto é demais. É uma piada, não é? Não, é verdade. Não é nenhuma piada. Eu comprei pra vocês. Quero que venham morar aqui. Mas por quê? Por quê, senhora, se eu não sou ninguém? Eu não sou ninguém. Eu sei disso. Pra mim, você é o maior. É a lembrança de um filho. De um único filho perdido. Eu estava há muitos anos procurando por você, Tilito. Eu sabia que você estava em algum lugar, mas eu não sabia onde. Até que eu te encontrei. E todas essas coisas que eu estou te dando são apenas isso. Coisas. E você está me dando vida. Tudo isso é pouco pelo que você me dá. Apenas por existir. Apenas por eu poder vê-lo. Eu não a compreendo, senhora. Não tem importância. Você vai entender. Tudo isso te pertence. Porque você merece. Aceite. E algum dia você vai perceber que tudo isso não é um presente. Que tudo isso te pertence de verdade. E sem perguntas. Sem perguntas, porque há tempo para entender. Ah, senhora. A senhora me faz sentir tão bem. Só me faz sentir coisas boas e... Bom... Eu quero pedir perdão ao seu marido. Não. Ainda não. Esse dia vai chegar. Agora o que eu quero é que você e eu comemoremos esse encontro. Então, está bem. Eu vou descer ao supermercado para comprar uns refrescos para a gente brindar. Bom, eu vou pegar o dinheiro para você. Não. Não se preocupe. Eu ainda tenho o dinheiro daquele que me deu outro dia. Eu sou gastador, mas não tanto. Soledad y mi piel tatuada de